Éden distante. Não era para ser assim. Vai, Mac. Está logo ali. Se alguém podia dar um jeito em tudo, Joel, sabia que seria você. Ok. Estamos procurando uma fonte de energia. É o único jeito de reativar a nossa base. Gravou o cheiro, Mac? Então vamos à procura. Sim, minha exoarmação está funcionando. Os propulsores estão recarregando como deveriam. Ali. Uma abertura no topo daquele penhasco. É por onde vamos. Nucleobytes catadores. Oh! Por que estão nos atacando? Vem aqui. Armações velhas de nucleobots. Parece que os bots catadores fizeram uma limpa.
Vamos subir. Vai na frente, Mac. Estou atrás de você. A maioria das pessoas da Terra viu fotos de Éden distante e não viu nada além de pedras e areia. Mas alguns de nós viram um futuro paraíso. Aqui, Mac! Garoto, é uma longa descida. Parece que o robô da célula de energia sumiu dessa porta. Aquele carinha deve estar por aqui. Você. Vamos colocar você de volta no suporte. Entra ali. Escuta. Ouviu isso? Vamos, por aqui.
que deve estar do outro lado da porta. Agora sim. Oh, Mac. Vou te buscar, amigo. Tente ter mais cuidado. Não vamos encontrar muitos robôs amigáveis aqui. Acho que acordamos uma colônia inteira. Mais delas. Droga. Delas. Você reparou nas armações delas, Mac? Estavam todas corroídas. Também não gostei, mas precisamos ir em frente. Outro robô de célula desaparecido. O que assustou eles para fora dos suportes? Tenta. Grava o cheiro, Mac. Não se preocupe, não vamos te machucar. Pronto, melhor assim? Dá uma olhada em volta. Vamos? Eu sei, também estou ouvindo. A fonte de energia deve estar perto.
Nucleobots são muito mais inteligentes que os Nucleobytes, mas projetamos os dois para serem sempre leais e proteger os humanos. Estou tendo leituras muito estranhas da fonte de energia. Será que de algum jeito está afetando os outros bots? Vamos, Mac. A fonte de energia é por aqui. Meu extrator deve funcionar dessa forma, como antes. Aquela coisa tem escudos. Talvez meu tiro carregado possa dar um fim nela. Olha, a fonte de energia é um tipo de núcleo. Se chegarmos mais perto, aposto que consigo pegar com o meu extrator. Vamos fazer uma busca. Devagar e sempre. Droga! Bem, acho que vai ter que ser do jeito difícil. Precisamos chegar ao núcleo. Vamos nessa, mestre.
fonte de energia que rastreamos? Nunca vi um núcleo assim antes. E você, Mac? As cores estão todas misturadas. Ah, vem cá, garoto. Vamos ver essa perna. Não está tão ruim. Mas não posso consertar aqui. Consegue voltar até a base? Tá bem, tá bem. Vamos pra casa. Certo, Mac. Conseguimos o que queríamos. Vamos voltar à base. Ah, acho que o núcleo estava ligado ao sistema local de segurança. Está nossa base. Lá, doce lá. Nucleobots traidores! Não deixe chegarem perto da base! Marco 8. Habitat móvel de manutenção. Casco duplo e sistemas de redundância por tudo. Feitos para serem duráveis. É claro que ninguém pensou que teriam que durar tanto. Vamos entrar e ver se este núcleo religa a energia. Vamos lá. Estranho.
Nem parece ter perdido energia. Ei, garota. Se receber essa mensagem antes de dormir, bons sonhos. Se não, acorde logo. Já se passaram 200 anos. Escuta, tenho mais trabalho para fazer aqui, mas meu lugar na próxima frota de evacuação está reservado. Te encontro em Éden Distante, como prometi. Não se preocupe, John. Tudo está indo conforme o plano. Eu sei, Meg. Nada está indo conforme o plano. Então olha. A torre da próxima área está desligada. Agora que temos energia, podemos destrancar o portão e ir lá verificar. Mas o relatório diz que a torre está desligada há 96 anos? Então por que não acordamos quando o problema começou? Não somos a equipe de manutenção mais próxima? O que houve, pai? Cadê você? E cadê todo mundo? Vamos, Mac. Eu vou consertar você. E depois nós dois consertamos a torre. Vem até a bancada, Mac. Tudo pronto. Ok, Mac. Pronto para me ajudar a consertar a torre de terraformação?